Salve nação brasileira, chegando para mais um videozinho top aqui para vocês. Prisão de Alexandre de Moraes, vamos ver o que a mídia tem a falar sobre isso, se é verdade ou se é uma fake news. Já deixa aí o seu comentário se vocês queriam ver isso acontecer ou não. Você que não é inscrito também, se puder dar essa moral, se inscreva em nosso canal, deixa o like e vamos para as notícias. Vamos com mais informação para quem nos acompanha aqui na Jovem Pan News Bauru. Olha só a situação que aconteceu no sistema do CNJ, do Conselho Nacional de Justiça. Apareceu uma imagem, foi circulando por aí, Léo, que o Alexandre de Moraes teria determinado a autoprisão. Já viu isso, Léo? Em algum momento na sua vida já aconteceu alguma coisa parecida? Que você determinar a sua autoprisão? Autoprisão. É, se autoprender. Se autoprender. É. Seria bastante interessante se autocalar. Se autoprender, né? Seria interessante, mas eu nunca vi não, viu? Ô Léo, essa decisão apareceu no site do CNJ, que é o Conselho Nacional de Justiça. E ali, Léo, acredita-se que isso foi fruto de um ataque hacker, ou então de algum funcionário com acesso ao sistema de registro de mandados de prisão que poderia ter postado essa decisão, né? Poderia ter colocado essa decisão ali dentro do site, porque cabe aos tribunais de justiça alimentar a página do CNJ. Então, não é verdade isso também, seria um completo absurdo alguém acreditar que o Moraes se prenderia. Mas isso foi, no caso, veiculado e, de fato, estava postado no site do CNJ, mas não procede informação de que o Moraes foi preso, e isso aconteceu, isso foi postado no site do CNJ, ainda não se sabe se foi de fato um ataque hacker ou se foi alguém que já estava ali, que tem acesso a esse sistema, tenha colocado esse documento talvez como uma forma de brincadeira ou por algum erro completamente estúpido, mas que acabou parando no site do CNJ, viu, Léo? Numa dessas aí, quem sabe, né, o Burgo? Caneta nervosa. Caneta nervosa, sai assinando tudo pra prender todo mundo, né? Quem sabe uma hora a gente diz que isso é erro de estagiário. Eu já tive um processo que eu fiz de uma pessoa que fez umas besteiras muito sérias, e na hora em que o juiz soltou a decisão ferrando a pessoa, ele botou meu nome. Eu como o réu e eu como advogado das pessoas que foi vítima do réu. Galera, a notícia não procede, né? Vamos aí para as outras notícias do... Sem Filtro, né? Que é o programa da revista Oeste, veiculado no canal do YouTube, que conta ali com ex-comentaristas da Jovem Pan, como a Ana Paula Henkel, o Guilherme Fiuza também, inclusive. E aí, Léo, teve uma fala do Sebastião Coelho que chamou bastante atenção, em que ele disse que prevê uma convulsão social no Brasil. Então vamos acompanhar esse trechinho dessa participação do Sebastião Coelho ontem na Oeste Sem Filtro. Estariam agindo de ofício, aí seria considerado um golpe de Estado. Então, nós, a população brasileira, estamos entregues à própria sorte. Eu prevejo, viu, senhores jornalistas, infelizmente, uma convulsão social no Brasil. Porque a população não vai aceitar essa imposição que está sendo feita. Ver uma pessoa da qualidade, do gabarito, do conhecimento do Fiuza, chegar aqui, como eu vi há pouco, e dizer, olha, eu não quero comentar isso porque ele está... sob o manto de uma decisão judicial, que eu acho que ele não conhece ainda o teor dessa decisão judicial, mas conhece as consequências. E, veja... Essa fala do desembargador, o Sebastião Coelho, né, essa entrevista concedida para a Oeste Sem Filtro, Léo, e outros pontos abordados também chamaram a atenção nesta entrevista concedida. Ele, por exemplo, disse que nós estamos vivendo no Brasil uma ditadura praticada pelo judiciário, e ele classificou isso como infelizmente. Em um determinado momento também da entrevista, o Sebastião Coelho fez questão de dizer que não tem o menor respeito pelo STF, e ainda disse isso categoricamente, repetiu de uma maneira pausada para reafirmar que não tem o menor respeito pela Corte, pelo Supremo Tribunal Federal, pelas decisões que vem tomando. De acordo ainda com o Sebastião Coelho, a Suprema Corte ela não respeita a Constituição e nem o ordenamento jurídico e a liberdade das pessoas e também o exercício das profissões. Mas ele ressaltou que é contra o fechamento do STF. Ele fala que, no caso, seria o ideal lutar para modificar esse poder. Explicou aí, então, o Sebastião Coelho não querendo o fechamento, mas sim uma mudança na instituição. O Sebastião Coelho, então, ressaltando esses pontos nessa entrevista para o Oeste Sem Filtro. E durante esse trecho que a gente relatou, um pouquinho antes ele falava que as Forças Armadas e também ali no caso o Brasil perdeu o tempo, na verdade, de acionar as Forças Armadas, Léo, porque se no caso fosse assinada, ele usa esse termo na explicação, uma GLO por parte do presidente Jair Bolsonaro, e aí sim colocar as Forças Armadas para, abre aspas, governar o país,
seria o momento ideal. A partir do momento em que o Lula toma posse, se as Forças Armadas agirem, já seria um golpe de Estado. E aí ele acredita que não seria mais o tempo adequado para se tomar uma medida como essa, Léo. Cláudio Coffani, quero ouvi-lo sobre esta fala do desembargador Sebastião Coelho, por gentileza. O desembargador aposentado Sebastião Coelho é uma pessoa que tem uma história técnica e de qualidade na área jurídica, como milhares de outros, ou seja, extremamente elevado. É mais um cidadão brasileiro que não nasceu em família rica e que ralou, estudou, se dedicou, prestou concursos públicos, ingressou na magistratura e desenvolveu uma carreira ilibada, sem máculas, sem sujeira. Tornou-se corregedor da Justiça Federal, lá no Distrito Federal, foi do Tribunal Regional Eleitoral no Distrito Federal, e que, após o discurso de posse do Alexandre de Moraes como presidente do TSE, aquele discurso de posse raivoso, em que ele falou que ele fez ameaças, as quais ele continua cumprindo, todas as ameaças que o ministro Alexandre de Moraes falou que ia fazer, ele está fazendo. Todas as ameaças que o Lula falou na campanha eleitoral que ele iria fazer, ele está fazendo. Todos eles estão fazendo porque quebrou-se a harmonia entre os poderes no Brasil e quebrou-se a chamada relação de pesos e contrapesos. Não tem mais isso. Quando você tem uma criança mimada que manda no pai e na mãe, acabou, ferrou a vida da família, não dá para fazer. Tem que pôr freio, tem que pôr educação e limites numa criança. Mas e quando se fala de instituições como membros do Supremo Tribunal Federal, membros do Poder Executivo, como o presidente da República e seus 30 e tantos ministros? Quem poderia fazer algo seria o Congresso. E quando o Congresso está acovardado, quieto, há meses e meses, a Constituição prevê no título 5º, isso aqui está em romano, 5º, a defesa do Estado democrático e das instituições. Lá fala do Estado de sítio, do Estado de defesa, e lá tem o artigo 142. O presidente da República poderia ter feito um decreto de garantia de lei e ordem, que já tem legislação sobre isso. Por algum fator, o presidente Bolsonaro, tão acusado diariamente de ser um ditador, para tentar dizer que ele não era um ditador e provar que ele não era um ditador, ele nem sequer usou o poder legal, constitucional dele, de criar o decreto de garantia de lei e ordem, que o Exército e as Forças Armadas seriam obrigados a obedecer. Eu falava isso lá e conversava com o Borgo em reuniões nossas. A partir do dia 12 de dezembro, houve a diplomação do Lula. Eu falei na quinta-feira anterior com o Borgo. Falei, Borgo, eles têm quinta, sexta, sábado e domingo para entrar com uma ação de investigação judicial eleitoral, para poder questionar as urnas. Não entraram. Depois da posse, tem 15 dias para entrar com uma ação de impugnação de mandato eletivo. Ainda não entraram. E depois da diplomação, eles têm uma ação de diplomação. Também não entraram. Então, me assustou muito ver que eles não entraram. Se eles não entraram com essas medidas judiciais, porque não tem a quem recorrer, como diz o desembargador Sebastião Coelho, porque quem julga já declarou no primeiro turno que se reclamar ou reclamar não está nem aí, era óbvio que nós estamos numa situação de anomia institucional. Os 9 ministros do Supremo Tribunal são tão ferozes que eles estão mudando o regimento interno para tirar qualquer possibilidade do ministro Cássio Nunes e do ministro André Mendonça de pedirem vistas de um processo e ficarem com ele no gabinete por meses. Gente, tem ministro da STF que pediu vistas de processo e ficou com vistas mais de 12 anos. Isso não era considerado errado. Só que o jogo deles é um negócio chamado lawfare, guerra jurídica. A cada semana nós vamos ter novos decretos e leis. Nós vimos o decreto 11.328, de 2 de janeiro de 2023, em que a Advocacia Geral da União alterou a estrutura dela e, no anexo 1, artigo 47, criou a Procuradoria de Defesa da Democracia, que vai atacar desinformações, vai perseguir os opositores políticos do atual governo. O ministro da AGU, que é o Bessias, aquele famoso lá do áudio da Dilma e do Lula, o Bessias é o ministro da AGU. Ele fez reunião já com a STF, com a Rosa Weber, e já estão todo mundo combinando que vão ser amigos. Gente, o doutor Sebastião fala uma grande verdade. Eles podem criar em Brasília, com o apoio do consórcio de imprensa, toda a estrutura que eles quiserem. Mas eu garanto e entendo que milhões de brasileiros nunca vão se render, nem vão se entregar para uma ditadura, ainda mais com viés socialista comunista. Que vai... Bom, galera, é isso aí, rapaziada. O que vocês acharam do vídeo? O que vocês acham que vai acontecer nos próximos dias
Essa novela ainda vai muito longe, não é uma novela, né, cara? É um pesadelo, né? É uma cena de horror que pode acontecer. Vamos esperar, vamos torcer, cara. Tô torcendo, né? Para que tudo dê certo, para que não seja o que muitos vêm falando, né? Muitos vêm falando que vai acontecer. Porque eu não vou ficar torcendo para que as coisas dê errado, né? Ah, por que não? Torço para que tudo dê certo, para que não seja esse agravo que todo mundo vem falando aí, mas a gente fica um pouco atemorizado com essas coisas que vêm acontecendo, né? Deixa aí seu comentário, sua opinião, o que vocês acharam do vídeo, vocês ainda têm esperança para esse nosso país, né, galera? Nosso país é um país muito grande, muito rico, e que todos, né, querem tirar uma casca desse país tão maravilhoso que é o Brasil. Valeu, eu vou estar encerrando por aqui. Não saia sem deixar o like, você que não é inscrito, dá essa moral pra gente. Até mais.